Olá pessoal, hoje nós vamos estudar um tipo de texto chamado texto argumentativo, ok? Argumentativo. E aí, assim, esse nome argumentativo nos lembra uma palavra, argumentação. Grosso modo, pessoal, a argumentação significa convencer o outro, vamos dizer assim, né? Através de argumentos. E o que é que são argumentos? São ideias, né? São ideias. Na fala, nós estamos o tempo todo tentando argumentar, tentando convencer o outro do nosso ponto de vista, de algo que nós acreditamos ser certo, de algo que nós defendemos, não é? Muito comum. E hoje, especificamente, eu gostaria de falar para vocês e mostrar um exemplo, um pouquinho, de um gênero textual dentro do tipo de texto argumentativo, que é o gênero artigo de opinião. Artigo de opinião. Eu vou mostrar aqui para vocês a página da Folha de São Paulo, é um jornal que eu assino, na coluna, na parte chamada Opinião. E aqui nós temos um texto escrito por Marilena Lazzarini Teresa Liporassi. Veja que você tem o título do texto é esse daqui, O Lucro à Frente da Vida, certo? Nós temos um subtítulo, que é como se fosse uma explicação melhor do título, né? A que o texto se refere, né? E o termo é: em tempos de sacrifícios, planos de saúde deveriam demonstrar solidariedade. Veja o uso do verbo aqui, deveriam, né? É uma opinião já muito clara aqui em cima. Então, nós temos mais uma vez aqui o título, O Lucro à Frente da Vida. Nós temos aqui subtítulo, em que aparece já a opinião explícita da articulista, pessoa que escreve. O nome dela é Marilena Lazzarini Teresa Liporassi, ela quem assina o artigo. E lá embaixo nós temos, inclusive, sempre tem a referência dessa pessoa. No caso, Marilena Lazzarini, ela é presidente do Conselho Diretor do IDEC, Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, certo? E aqui podem perceber, nós temos aqui a opinião dela. Né? Então, olha só o tipo do texto. A pandemia de Covid-19 alterou drasticamente nossas rotinas e multiplicou os exemplos de solidariedade. Veja que ela começa o texto dela falando sobre um fato. Né? O que é um fato? É uma ideia sobre a qual ninguém discorda. Isso definitivamente, né, alterou as nossas rotinas. Quem é que vai dizer que não alterou? Né? E multiplicou os exemplos de solidariedade. Veja que ela está falando e nos faz lembrar, por exemplo, de campanhas, né, de artistas dentro das nossas cidades, né, de solidariedade, de ajuda. Então, ela começa o texto dela, o artigo dela, com um fato. Em seguida, ela diz: o que falar da dedicação dos profissionais de saúde e de serviços essenciais, que arriscam suas vidas bem pelo bem de todos? Né? Ela faz esse questionamento, né, já introduzindo, falando desses profissionais. E aí, olha só. Igualmente exemplar é a atitude daqueles que permanecem em casa e colaboram com o próximo. O mesmo se aplica a tantas empresas que fazem doações ou adaptam-se para suprir seus consumidores e a sociedade. Então veja que aqui, no finalzinho da introdução dela, a introdução é o primeiro parágrafo do texto, nessa parte em que a gente apresenta o assunto que vai ser tratado, sobre o que vai ser, né, falado, e aqui ela já adentra dentro do tema que ela vai trabalhar, que é essa questão, ó, a necessidade, que o que aliás o que está vendo, né, que o lucro está à frente da vida e algo que os planos de saúde, né, planos privados deveriam fazer. Então aqui ela já apresenta o tema dela. No segundo parágrafo ela já começa dando um contraponto, ou seja, é uma ideia contrária ao que ela falou anteriormente. Olha só. Mas, infelizmente, há exemplos negativos. O setor de planos de saúde, aí vírgula, tem um termo explicando, né? A atividade essencialmente ligada ao enfrentamento à pandemia é um deles. Então, o exemplo negativo vai ser quem? O setor de planos de saúde. Poderoso, responde por mais da metade dos gastos de saúde no país. Mais da metade dos gastos. Outro fato, estão vendo? Para atender um quarto da população, sem fornecer tratamentos que o SUS oferece, como transplantes e a maior parte dos medicamentos de uso não hospitalar. Veja que aqui, pessoal, ela traz vários fatos, né? Traz vários fatos sobre o setor dos planos de saúde. Aqui uma foto da articulista Marilena Lazzarini, né?
presidente do conselho diretor do IDEC, né? Então aqui ela vai trazer outro fato, aqui ela vai trazer outro fato, aqui ela traz outro fato. E quando eu falo fato, na verdade são argumentos, são ideias que ela está usando para defender o ponto de vista dela. Qual o ponto de vista? Que o setor, né, de planos de saúde deveria demonstrar solidariedade, não colocando lucro como mais importante do que a vida, né? Então vamos ver aqui as considerações dela. Ok, aqui outro fato. Pronto, aqui também. Vamos ver aqui o finalzinho do texto dela. Quanto aos custos que essas empresas enfrentam com a pandemia, nada se pode garantir até o momento, pois não há transparência. Se por um lado a Covid-19 produz um aumento inesperado da demanda, por outro a situação levou ao adiamento ou à suspensão de diversos procedimentos não urgentes. Outro fato, né? Em relação à inadimplência, além de não ser razoável a presunção de má-fé da maioria dos usuários, voltamos ao exercício da solidariedade. Vou aumentar aqui um pouquinho para a gente ver melhor, né? Voltamos ao exercício da solidariedade, ponto fundamental da discussão. Este é o melhor momento de praticar essa virtude, quanto todos fazem sacrifícios, mesmo vendo sua renda ser corroída. Tal postura de colocar a maximização do lucro à frente da vida das pessoas é lamentável. Que postura lamentável? Essa de colocar, maximizar o lucro como algo mais importante do que a vida das pessoas. Então aqui é um exemplo de um artigo de opinião.